E aí, pessoal do canal Neto TV, beleza? Eu vou mostrar para vocês hoje, rapidamente, o carro que nós alugamos aqui na Flórida, nos Estados Unidos. Vem comigo! Bom, o carro é uma van, né? É a Chrysler Pacifica. É, faz tempo que eu tava querendo pegar ela, né? Desde a outra vez. Mas da outra vez ela tinha acabado de ser lançada e não tinha, né? Só tinha a Dodge Grand Caravan. Ela é o modelo básico, né? Na verdade. Mas ela tem bastante coisas até. Vou dar uma voltinha aqui. Eu gosto bastante da frente dela. A traseira já não acho assim tão inspirada, né? Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, isso aqui é o chaveiro dela. Então você tem, lógico, né? Pra travar, destravar. É, coisa que eu gosto bastante aqui dos carros daqui é isso aqui, ó. Olha lá. A porta abre sozinha. Dos dois lados, ó. Aí tem um chaveiro aqui, se aperta, ela abre do outro lado também. Ó, a porta você pode tanto abrir pelo controle, né? Ou você pode vir aqui, ó, dar uma puxadinha, ela abre. Aí, ó, tá vendo? Aí se você pode fazer a mesma coisa aqui, ó. Puxa, ela vai fechar. Olha lá. Beleza. Agora se você quiser, se você tá lá dentro do carro, você pode, tem um botão que você pode fechar também, quer ver, ó? Ele fica aqui bem na coluninha aqui, ó, tá vendo? Você aperta aqui, ó, e aí ele vai e também fecha a porta. Eu gostei bastante também da cor dos estofamentos, né? Que é um bege clarinho com esse marrom mais escuro aqui, tá vendo, ó? Então ali, ó, cabe aqui duas pessoas aqui na frente, duas aqui no meio e três, mais três lá atrás. Sete pessoas aí. Legal, né? Bacana. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, o banco tem controle aqui de posição, de altura. A porta aqui, tá vendo? É macio o material. Mais claro, aqui é o marrom escuro. A combinação de cor é muito bonita, tá vendo? Ó o volante, que volante bonitão. Todo marrom. Aí, ó. Essa aqui é a visão dela. Tem multimídia, a parte do ar-condicionado. E esse aqui é o câmbio, ó. Ele é muito bom de usar, viu? Melhor do que aquele câmbio automático que é aqui, sabe? Que é aqui na parte de baixo. Então tem aqui, ó. Tem uma gavetona aqui, tá cheio de papel. Desculpa a bagunça aí, mas a gente não teve tempo ainda de deixar limpo isso aqui. Aqui tem a parte que você liga o celular, pra deixar o celular. Porta-copos. Tá vendo? Tem bastante porta-trecos aqui. O acabamento é muito bacana. Ó. Tem controle de cruzeiro, né? Controle de bordo. Tal. Vou ligar pra vocês verem aqui. Ela não tem chave, tá? Então é a chave de presença, aliás, né? Então você tá no carro aqui, ó. Vem no start stop aqui, ó. E liga ela. Aí você liga aqui o rádio. Aí aqui, ó, você tem o rádio, você tem a parte de multimídia, a climatização também você pode fazer aqui pela tela, tá vendo? Aplicativo do... Não, aqui não, aqui você pode escolher o aquecimento dos bancos, do volante, do banco do passageiro, também pode esfriar, né, deixar mais fresco. É, deixa eu ver o que mais que temos aqui. Bom, aqui é a mesma coisa, aqui você pode ligar o seu telefone. E aqui são outras configurações normais. A telinha é bem simplesinha, né? Ela não tem GPS, né? Então a gente tá usando o celular mesmo. Então ela é bem... É um carro bem grande mesmo. Quer ver, ó? Olha lá pra trás, ó. Ainda você rebate os bancos, baixa. Quer dizer, é um carro bem pra... Bem pra viagem mesmo, né? Ó, ar-condicionado traseiro aqui, ó. Digital, tá vendo? Na parte de cima. Tem luzes, tudo. Olha, tem aqui um porta-óculos, né? E aqui tem um espelhinho aqui, ó. Pra você ficar de olho na... A galera ali atrás, tá vendo? Agora eu vou mostrar lá o porta-mala pra vocês. Bom, e o porta-mala também é interessante, ó. Você aperta duas vezes. Olha lá. Ele abre pra você. Às vezes você tá com a mão cheia, tudo, né? Então não dá pra ficar abrindo o porta-mala. Então o porta-mala é esse aqui, ó. Mas você pode baixar esses bancos, tirar, empurrar pra frente. Você pode fazer várias configurações aí pra
ter mais espaço. Então aqui, tá vendo? Pra quem vai aqui atrás, ó, tem um porta-copo, tá vendo ali, ó? Ó como é esse carro, a gente adora alugar esse tipo de carro aqui, porque é muito espaçoso, cabe compras. Ó, aqui tem um botãozinho pra você fechar. Então tem vários jeitos de fechar a porta. Ó, então eu venho aqui, vou afastar, aperto duas vezes, aí ele avisa e vai baixando devagar, ó. E feito. Então pessoal, esse aqui é o motor dela, 3,6 litros, ó. Tem bastante força, viu? Quando você pisa, ela vai que vai mesmo, né? E por ser um carro desse tamanhão, é surpreendente até, né? Uma curiosidade também é que os carros aqui da Flórida não precisam aqui de placa na frente, né? Não é obrigatório. O que eu acho bem bacana, ó, parece ser tudo carro novo, tá vendo, ó? Deixa eu ver. Olha lá, ó. O Jeep, tá vendo? Os carros não tem placa na frente. Ó, vou mostrar como é que funciona o câmbio aqui, tá? Então a gente vai ligar o carro. Pisar no freio. Ah, beleza. Então é o seguinte, ó. Então a gente vai pôr aqui na ré. Tá, o freio de mão já até soltou. Vai lá, ligou a câmera e vai. Bem simples assim, bem cômodo. Como se fosse um botão de rádio. É muito interessante. Agora a gente vem aqui, ó. Coloca no drive e pronto, vai pra frente. Simples assim. Ah, outra coisa que eu esqueci de mencionar é que ele tem um sistema start-stop, né? Então, quando você para no semáforo, por exemplo, ele vai e desliga o carro, né? Então, por exemplo, você para aqui, vamos ver se ele desliga, não é toda hora não. Você para aqui, aí, olha lá, desligou. Aí eu tiro o pé do freio, ó, ele liga e vai. Então ajuda a economizar combustível. Eu achei esse aqui bem legal, é a primeira vez que eu pego um carro com esse sistema aqui. Tem gente que não gosta, eu achei bem interessante, eu gostei. Ó pessoal, a curiosidade interessante aqui, ó, é que se você não colocar no ponto morto, quando o carro desliga, ele coloca sozinho. Quer ver, ó, vou apertar aqui pra desligar, né? Ó, presta atenção aqui na rodinha que ela vai virar sozinha, ó. Ó, chique demais, né?